Esse crime tá rolando agora. Como as denúncias são rápidas. Ficar a arma assim, ao ar livre. Eu mesmo testei. Ah, que cara de qualidade, pau. Sacou? É, gostei. Você tem estilo. Valeu. Pra falar a verdade, não resisti e fiz um teste. Eu não te culpo. Assim, balas que perfuram aço. E tem o recarregamento rápido. A Roxxon é top de linha mesmo. Quanto? O preço subiu desde a última conversa. O quê? Tá querendo me passar? Eu sei que muitos escovinhas gostam de ouvir o meu programa no metrô. Particularmente, eu faço o máximo para evitar pôr os pés nesses túneis mortais cheios de fezes. Mas o Jared me falou... Almirante, não vai se esconder! Machuquei ele! Já era, garoto! Que da porra! Péssimo dia pra mexer com a gente! Essa vai deixar uma... Você luta, moleque! Livrando a vizinhança de armas da Roxxon, ao estilo Spider-Man. Vou vazar antes que a polícia apareça. Eu não quero outro sermão sobre justiceiros.